Em 1955, um avião partiu de Nova York com destino à Flórida. Era o voo 914, mas algo estranho aconteceu. Ele desapareceu, sem aviso, sem destroços, sem sinal no radar, sumiu do mapa. Durante 30 anos ninguém soube o que aconteceu, até que em 1985, o mesmo avião apareceu no ar perto de Caracas, na Venezuela. A torre de controle entrou em contato e o piloto respondeu. Sem saber que haviam se passado décadas, a tripulação e os passageiros não tinham envelhecido, e pouco depois de pousar, o avião desapareceu de novo. Alguns dizem que foi para outra dimensão, outros que viajou no tempo. Fato real ou lenda moderna? E se fosse você, o que faria se estivesse a bordo?